essa semana vai ser todo de vlog, calma. Oi, gente, tudo bom? Agora sim. Então, como vocês viram as imagens, estamos vindo no aeroporto para buscar uma pessoa. E vocês vão descobrir já já, quando essa pessoa chegar, vocês vão saber quem é a pessoa, então, que a gente está vindo buscar aqui no aeroporto. Vão ser 10 dias que ela vai ficar aqui. E vocês vão acompanhar tudo, com certeza. Eu sei que vocês gostam de vlogs, então vocês fiquem aí, tá? Acompanhando tudo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve agora. Se você gosta de vlog, gosta de saber da vida americana, aproveita, se inscreve no canal pra você não perder nenhum momento do vlog. E eu tô mostrando tudo lá no Snapchat também. Eu tô achando que eu tô um pouco amarela, né? Calma aí. Abrem essa mala dela, eu falei pra ela, compra outra mala. Compra outra mala, que eu não sei o que eles estão procurando. Agora ela tá abrindo a mala pra ver se não sumiu nada. Isso também acontece aqui em Pensacola, minha gente. É que minha mãe tá vindo de lá do Arizona, lá de longe. Ela já pegou dois aviões. Você tá bem ou você tá zureta? Eu tô zureta, que acordei 2:30 da manhã hoje. Pra pegar o voo 6:30. Ih, mas tá animada pra fazer vlog. Filha de peixe, peixe é. Hã? Gente, olha só. Então agora nós vamos pra casa, vou mostrando pra vocês um pouco, mamãe vai descansar, mas olha, fiquem aí que essa semana toda vão ser 10 dias de vlog, né? 10 dias de vlog pra você que gosta dos Estados Unidos, vai acompanhar tudo, certo, mames? Isso mesmo, certo, certíssimo. Então, a gente volta já já, né? Isso mesmo, a gente volta já já. Então tá.